Aí, ó, tem uma listrinha, parece que ele espiar o canivete. Mas depois vai pescar um pouco ele. Não, e nós estamos sendo literalmente atacados. O zoião do lobisomem aqui é uma carne do lobisomem. Ih, vai derrubar a panela, lobisomem. Traz a lenha aqui, pô, nós botar no fogo pra espantar os mosquitos. Ah, lá vai ele, vai levando no fogo lá a lenha. Bota lá do lado, depois já bota lá. Fica dá um cheiro forte, né? O peixe gosta, né? Tela bonita, só. Olha como é bonitinho, a listrinha do lado, né? Olha o pinhão aí, ó. Pra vocês verem. Eu vou até adicionar o nosso pinhão ali. Detalhezinho como é que ficou. Mais uma vez, oferecer pra vocês esse boião aqui.